Olá, eu sou Marconi Heringer, professor e projetista. Hoje estou aqui para falar com você um pouquinho sobre qualificação. Hoje no Brasil existe uma quantidade enorme de pessoas desempregadas e ao mesmo tempo falta mão de obra com formação técnica. Gente com formação técnica, não estou falando de engenheiro, de arquiteto, de médico, estou falando de auxiliar de enfermagem, desenhistas, projetistas. Está faltando gente, tem vaga sobrando nessas áreas. Arrumar um trabalho sem qualificação não é fácil. E, aliás, o salário costuma ser pouco, não é? Mas a gente tem como resolver isso. Basta você se qualificar. Faça um curso técnico. Aprendendo bem desenho técnico e AutoCAD, suas chances de emprego aumentam muito. Bem como também o seu salário será bem melhor. Para você que está fazendo faculdade ou está no curso técnico, não aguarde o fim do seu curso. Comece logo. Se diferencie da concorrência e saia na frente, conseguindo logo o melhor emprego, o melhor trabalho para você. Aprendendo desenho técnico em AutoCAD, você estará qualificado a exercer a profissão de desenhista e projetista. Depois, se necessário, você pode se especializar em uma área mais focada, como desenho de imóveis, desenho de residências e assim por diante. A mão de obra de desenhista e projetista é muito demandada dentro da indústria e do comércio. Existem várias vagas abertas e os salários são bem melhores do que quando a gente trabalha sem qualificação nenhuma. Se você pesquisar as vagas publicadas na área de engenharia, arquitetura, projeto e decoração, verá que quase sempre são demandadas habilidades de desenho e projeto. Eventualmente, Excel e inglês intermediário também. Mas desenho, técnico e AutoCAD são fundamentais para se conseguir um trabalho nessas áreas. Quanto antes você se qualificar, melhor para você, maiores as suas chances de conseguir um emprego logo, rápido, nessa área e entrar no meio, que é fundamental para que você se torne, no futuro, um profissional mais desejável pelo mercado. Pensando em melhorar a vida das pessoas e proporcionar a elas uma chance de melhor emprego, eu desenvolvi um curso de desenho técnico e AutoCAD totalmente online. Nele, você aprenderá tudo sobre desenho técnico e AutoCAD. Ao contratar o curso, você contará também com meu suporte exclusivo, num grupo exclusivo de WhatsApp, onde você poderá tirar todas as suas dúvidas e, caso algo não seja esclarecida, eu farei um vídeo exclusivo para você, esclarecendo qualquer dúvida que você tenha. O curso é voltado para a formação de desenhista e projetista, possui certificado, vai te qualificar a trabalhar nessa área e é uma grande oportunidade para você conseguir o seu primeiro emprego, o seu primeiro estágio ou, quem sabe, uma promoção dentro do seu trabalho. É também uma ótima oportunidade para aqueles alunos que precisam de reforço nessas disciplinas. Ali você terá acesso ao material complementar, ao material didático e poderá tirar as suas dúvidas comigo. Para quem tem pequenos negócios, como vidraçaria e marcenaria, também é uma ótima oportunidade de aprender desenho técnico e facilitar os seus projetos. O curso é também uma ótima oportunidade para aquele que quer se aprimorar, desenvolver ainda mais suas habilidades e aprender coisas novas. O curso é dinâmico e a cada dia eu posto os novos vídeos. Ao fazer o curso, você que está cursando faculdade ou um curso técnico, sai na frente da concorrência. É importante que você se destaque logo nos primeiros períodos e entre logo na área de desenho técnico, na área de projeto, na área de engenharia, enfim, na área para a qual você está estudando. Você irá melhorar suas qualificações e as chances de conseguir um trabalho novo ou uma promoção. Todas as aulas do curso são práticas e a teoria é aplicada de forma intuitiva, diretamente na prática. Eu vou explicando à medida que a gente vai fazendo exercícios juntos. Dessa forma, você aprenderá de forma dinâmica e eficiente, fácil, rápido. Todos conseguem aprender por esse método. Através desse método inovador, do suporte online a qualquer hora, você será mais um caso de sucesso. Acesse o link publicado abaixo e veja condições especiais publicadas apenas para você e por tempo limitado. Um grande abraço, nos vemos aí no próximo vídeo e quem sabe nos vemos também no nosso curso.